Fala pessoal, tudo bem? Jack falando. Pessoal, vou fazer uma entrada fundamentalista aqui na Cotex, tá? Vai sair agora, daqui a um minuto, tá? É, eu tava com o copy trade aqui ativado, né? Mas não fiz nenhuma entrada porque é... tá saindo muita notícia no calendário que eu não tô fazendo uma entrada fundamentalista aqui, ó. É, tá saindo 1, 2, 3, 4, 5, 6... Eita, caramba... Tá saindo muita notícia, pessoal. Muita notícia mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 notícias, tá? Bora lá, né? Eita. Beleza. Aqui no Euro SD, pessoal, vou pegar para 31. 32. Vou pegar para 32. Tá ok? Pegar para 32. Vou colocar no período gráfico de um minuto. ó. Aqui eu vou pegar uma compra no euro SD. Ó, peguei uma compra aqui. E aqui eu vou pegar uma venda. Pronto. Peguei compra e venda. tá? Porque o que acontece, pessoal? Se o euro sd ele sobe, o SD... Se o EURUSD ele sobe, o SDJPY ele desce. Beleza? A gente está com o saldo zerado aqui, tá? Temos uma entrada fundamentalista aí. De 800 reais, né? 400. Está dando um i nas duas até o prezado momento, ó. Até agora a notícia não impactou. Bora ver se ela dá uma explosão, uma explosão aí. Está saindo aqui, saiu agora de 11 muita notícia. Bora lá. Euro SD tá dando bom. Vamos aguardar. Pessoal, geralmente as análises fundamentalistas elas estão dando muito certo. Ultimamente a gente está fazendo ao vivo, isso na live, ao vivo. E é bem difícil dar ruim, tá? Olha, tá dando bom aqui no Euro SD, tá? Então o que acontece, pessoal? Se o Euro SD ele sobe... O SDJPY ele desce, tá? E vice-versa, né? Se aqui desce, aqui sobe. Bora lá. É o Euro SD tá com mais força do que o SDJPY. Saiu uma notícia aí bem forte no calendário econômico. O SDJPY tá perigoso. Show de bola. Tô gravando, né? Beleza, Vamos aguardar aí. Aqui tá dando um zaço. Aqui já é ruim, né? Bora ver se ela continua por aqui, ó. Bora ver se ela não sobe. Isso. 7, 6, 5, 4. Show de bola, pessoal. Deu win nas duas, tá? Maravilha. Topzera. Então, só nessa operação aí, pessoal. A gente fez um lucro de 131 dólares. 131 dólares, né? Se a gente for ver o dólar hoje, ó. Se for ver o dólar hoje, 131, vai dar 656 reais na análise fundamentalista. Beleza? A gente fez agora, dia, dia 25 do 10, baseado aqui na notícia, tá? Show de bola. Então é isso, pessoal. Vídeozinho aí, simples, tá? Se você esqueceu, esmaga o like, se você não é inscrito, se inscreve no canal, live de segunda a sexta, operando ao vivo, o purro do Price Action. Tamo junto!